Para comemorar os 75 anos da Sociedade Hípica de Campinas, não poderíamos deixar de falar dos cavalos, do hipismo, o esporte que fez a hípica ter início. Tudo começou por causa do cavalo. E assim a minha história também. Eu nasci sócio da hípica e aos 6 anos de idade comecei a frequentar a escola de equitação aqui do clube, a Escola Fernão Pompeu de Camargo. E desde então nunca mais parei de defender as cores da hípica de Campinas. A hípica de Campinas realmente é o celeiro de grandes cavaleiros, de grandes nomes dentro do cenário hípico. A hípica tem uma estrutura fantástica, uma das melhores estruturas do mundo para você praticar o esporte. Para mim, a hípica é mais do que uma instalação, é mais do que uma entidade. A hípica é parte da minha vida.